Salve galera, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos aqui no canal. Meu nome é Isaac Morandinho e vocês estão aqui no Sut Life. Gente, finalmente chegamos ao fim de 2020, um ano que demorou aí uns 3 anos para encerrar, que meu Deus, os dias não passavam. E agora a gente está aí na contagem regressiva para poder virar o ano e começar 2021. Nesse vídeo eu vou trazer para vocês uma retrospectiva de 2020, do que eu acho que merece destaque, dos jogos que merecem destaques e também os eventos que aconteceram em 2020, que aconteceu alguns eventos aí que realmente foram inesperados, e inclusive o que a comunidade brasileira ganhou. Eu quero passar aí e fazer um overview do que aconteceu em 2020. E eu vou trazer isso pra vocês aqui nesse vídeo, beleza? Mas olha, gente, antes de iniciarmos, não se esquece que estamos sorteando um Amiibo. Sim, um Amiibo pra vocês, em comemoração a 4 mil seguidores na Twitch. O link tá aqui na descrição, beleza? E também não se esquece, já deixa o like, se inscreve e ativa as notificações. Eu tenho vários planos pra trazer vários vídeos pra vocês incríveis em 2021, então eu preciso que vocês ativem as notificações, porque assim vocês vão ser notificados e automaticamente vão conseguir ver os vídeos, beleza? Porque assim acaba ajudando o canal. 2020 foi um ano totalmente diferente do padrão. A gente teve uma pandemia, que inclusive ainda estamos em pandemia, então tomem cuidado, galera, né? Usem máscara aí, álcool gel. O negócio ainda tá feio, beleza? Então tomem cuidado. Mas, devido a toda essa pandemia, afetou toda a indústria, a vida das pessoas e, consequentemente, o mundo dos games, né? As empresas que estavam fazendo jogos tiveram seus funcionários reduzidos, muitos jogos tiveram que ser adiados, então afetou tudo, cara. Mas mesmo assim, mesmo com um caos e uma calamidade global, a gente ainda teve jogos incríveis, coisas maravilhosas que foram anunciadas esse ano. E para começar nossa lista de destaques de 2020, eu vou trazer para vocês Pokémon Mr. Dungeon, que é um jogo que lançou dia 6 de março e que a Nintendo não divulga muito ele, as pessoas meio que ignoraram, nem é todo mundo que compra esse jogo, muita gente nunca jogou o jogo e não tem nem ideia se o jogo é bom ou não. Ele tem demo disponível na eShop e é um jogo que eu gosto bastante. Ele foi lançado em uma versão remake da primeira versão, que foi lançado em GBA/DS, porque o DS e o GBA receberam as mesmas versões, ambos uma variação Blue e outro Red, mas enfim, é o mesmo jogo. E agora no Switch a gente recebeu a versão remake desse jogo, que inclusive eu comprei esse jogo e eu vou trazer pra vocês muito em breve uma série lá na Twitch. A história é muito legal, eu não vou me aprofundar muito, mas você se torna um Pokémon e você não sabe por que que você virou esse Pokémon. Você começa a conviver no meio dos Pokémons e fazer várias missões, resgatando os Pokémons, e aí você começa a descobrir toda a história. E cara, é linda demais a história, é sério. Chega no momento da história que quase escorre uma lágrima assim do seu olho, de tão lindo que é. O jogo vale muito a pena, eu particularmente gosto bastante, mas se você tiver na dúvida, fica de olho no canal, porque a gente vai trazer uma série lá na Twitch, beleza? Então já me segue na Twitch. Inclusive, se você não estiver seguindo, você tá perdendo também o Amiibo, né? Então aproveita a oportunidade, já me segue e entra no sorteio do Amiibo, beleza? E seguindo aqui a nossa timeline, chegamos em Animal Crossing, que é o jogo que pegou todo mundo de surpresa, velho. Eu digo de surpresa porque é um jogo que vendeu horrores. Nem a Nintendo esperava que o jogo ia vender tanto, pra você ter noção. O jogo vendeu 23 milhões de cópias. É muita coisa para um jogo. Ele só perde para Mario Kart 8 Deluxe e ele foi um fenômeno. É um jogo que, na pandemia, ajudou a manter a sanidade mental de todo mundo, cara. É um jogo que te dá muita satisfação em jogar, velho. É muito legal, é muito bacana, velho, como o Animal Crossing funciona. E é muito engraçado, porque Animal Crossing era para ter sido lançado ano passado, mas a Nintendo adiou o lançamento de Animal Crossing para março desse ano. E calhou que, ao mesmo tempo que começou a pandemia, o Animal Crossing lançou. Na hora que começou o lockdown ali, que todos os países começaram a fechar, Animal Crossing tinha sido lançado. E aí as pessoas dentro das suas casas, elas precisavam comprar algum jogo, era lançamento, e aí de repente Animal Crossing estava lá e as pessoas começaram a comprar. Foi um fenômeno tão grande que grandes artistas começaram a apoiar o Animal Crossing, compraram, começaram a divulgar. Foi uma coisa absurda. A Brie Larson, que é a Capitã Marvel, ela joga Animal Crossing e entre outros artistas, então é muito legal. O público realmente abraçou demais o Animal Crossing, foi um sucesso, concorreu ao The Game Awards como melhor jogo do ano. Ele ficou ali entre o top 6 jogos que, na minha opinião, ele merecia ter levado esse gote. Mas não vamos entrar aqui nesse assunto, porque realmente a indústria do entretenimento vai um pouco mais profundo, então a galera também tem um pouco de preconceito com relação ao estilo do jogo. Mas pra mim, Animal Crossing merece o gote, aliás, merecia o gote já que passou o The Game Awards, já se encerrou.
mas do fato de ele estar lá, já valeu muito a pena. Ele também ganhou como o melhor jogo de família na categoria, então também tá valendo, ganhou já uma premiação aí. E cara, Animal Crossing foi um dos grandes destaques de 2020. Agora, esse jogo eu nunca tinha jogado nenhum da série antes, e eu recebi o jogo para poder mostrar no canal, e cara, eu fiquei muito surpreso. Eu adorei esse jogo. É uma versão em que eles estão revivendo Street of Rage e reviveram no melhor estilo, cara. Eles fizeram um design do jogo muito bom, o jogo tá funcionando super bem, dá para jogar cooperativo online, tá muito legal. Pra mim foi um dos grandes destaques também com relação a indies, porque eu adorei esse jogo, então merece estar aqui na minha lista também. E no meio desse caminho aí, a Nintendo fez uma Direct Mini e anunciou Xenoblade Chronicles Definitive Edition, que inclusive é um jogo que gerou um pouco de polêmica com algumas pessoas com relação à resolução, mas cara, eu vou ser bem sincero com vocês, na minha opinião, tá? O jogo tá bem bonito. Eu particularmente eu acho esse jogo bem bonito, bem fluido, sistema de combate muito bom, que eles refinaram o sistema de combate, então tá legal. Apesar de eu sentir falta de alguns elementos que tem no Xenoblade Chronicles 2, esse jogo vale muito a pena. Se você gosta de RPG, você vai adorar esse jogo. E agora não é um jogo, mas sim um DLC, que é o Isle of Armor, o DLC de Pokémon, a primeira parte do DLC, que chegou dia 17 de junho ao Nintendo Switch. Eu particularmente gostei bastante da DLC, é uma ilha ali onde você consegue explorar. A parte da história você consegue fazer em 4 horas mais ou menos, mas foi muito bacana porque eles adicionaram bastante coisa para você fazer dentro da ilha, então você acaba perdendo bastante tempo também. E vale o destaque porque eu gostei bastante e também tiveram pokémons que retornaram, foram 105 pokémons que retornaram, tivemos uma forma nova para o Slowbro, tivemos 2 lendários novos e um pokémon mítico. Então foi um pokémon bem bacana, dia 17 de junho que chegou ao Switch. Agora, eu vou falar de um jogo pra vocês que dá até um pouco de tristeza, velho. Meu olho até enche de água só de falar, tô brincando, não tô chorando não. É que eu tava tossindo. Mas, cara, Ninjala, mano. Ninjala! O jogo aí que eles se inspiraram em Splatoon. Eles fizeram um marketing tendencioso que todo mundo imaginava que seria tipo um Splatoon. Na real, o jogo não é ruim, mas eu acho o jogo quebrado. É um jogo gratuito, free to play. Você, né, no caso, pode comprar as coisas dentro do jogo, mas é um jogo gratuito. Mas, na minha opinião, foi um flop total. Eu nem sei se tem gente que ainda joga esse jogo. Na época, eles tiveram aí, antes do lançamento, a gente pôde testar o Ninjala. Teve ali algumas versões de teste. Eu até brinquei que, numa das versões de teste, o servidor deles pegou fogo, porque, cara, ninguém conseguia jogar na versão de teste, porque o negócio não funcionava de jeito nenhum. E aí lançou. Eu sei que tem gente que joga, entende, Ninjala, mas eu sinto que, tipo, parece que o marketing dele foi voltado pra uma ideia que era, tipo, Splatoon, e depois, na real, não era, tipo, bem isso, e aí as pessoas acho que ficaram meio chateadas, eu não sei. A proposta do jogo é legal, mas o jogo foi flopado, mas eu trouxe ele pra lista porque ele foi um dos destaques de 2020 pra mim, porque as pessoas estavam aguardando ansiosamente por esse jogo. Muita gente tava, tipo, meu Deus, Ninjala, socorro, Ninjala, e sim, Ninjala chegou, mas... Na minha opinião, foi um flop. Na real, eu não sei de onde veio a inspiração deles, entendeu? Mas o jogo, assim, a ideia é bacana, mas, igual eu falei, é meio quebrado. E agora, outro DLC aí na nossa lista. Dia 29 de junho, tivemos a Min Min, que foi adicionado ao Super Smash Bros. Que é uma personagem que é muito legal. Os braços dela se esticam bastante. É uma personagem horrível pra jogar. Particularmente, eu gosto muito da Min Min, eu gostava muito de jogar com ela no Arms. Quando ela entrou no Smash, eu falei, pô, legal, cara, adoro Min Min, velho. Só que o gameplay dela não é uma coisa que particularmente eu gosto. Smash é um jogo de controle de espaço e a Min Min, ela não tem os recursos muito favoráveis para poder ganhar destaque quando você tá jogando no competitivo. Obviamente, deve ter pessoas que jogam de Min Min muito bem. Eu jogo muito Smash Bros. E eu não conheço ninguém que joga bem de Min Min. Porque eu sinto que a Min Min é um personagem ruim para poder jogar no competitivo. Obviamente, se você gosta do personagem, você deve comprar porque é um personagem lindo. A Nintendo trouxe músicas também, trouxe uma arena exclusiva em cima do DLC, como eles sempre fazem. Assim, o personagem tá legal, mas olhando... Para o ponto de vista competitivo, que eu não sou competitivo de ficar participando de torneios o tempo todo, mas eu gosto de jogar de uma forma mais competitiva, eu não gostei muito da Min Min como personagem. Mas merece destaque porque me pegou de surpresa.
Eu não esperava que a Nintendo ia pisar na bola com o DLC. Ao meu ver, é um personagem que não tem um apelo global, um apelo assim que tipo fala, meu Deus, é esse personagem, muita gente não conhecia. Não sei se a Nintendo pretende trazer um Arms 2, eu acho que sim. Talvez ela trouxe a Min Min pra popularizar mais a franquia e aí talvez no Arms 2 as pessoas já conhecerem um pouco mais o rosto do jogo, a proposta do jogo, mas eu não acho que foi uma decisão legal, sabe? Eu gostei do personagem, mas poderia ter colocado outros personagens, se é que me entende. Tivemos também Paper Mario, que é um jogo que, sinceramente, quando eu joguei a primeira vez, eu falei, não, não acredito, eles acabaram com Paper Mario. Mas depois que eu comecei a jogar, eu descobri que Paper Mario é incrível. Eu adorei esse Paper Mario. Inicialmente, quando eu olhei logo de cara pros vídeos e tudo mais, falei, não, cara, não, eu quero um Paper Mario como o Paper Mario de Nintendo 64, velho, batalha por turno, não sei o que e tal, e Paper Mario de Nintendo Switch, ele muda um pouco, mas, cara, eu preciso dizer uma coisa pra vocês, Paper Mario de Nintendo Switch é um dos jogos mais lindos que chegaram ao Nintendo Switch, eu não estou mentindo, é sério, o jogo é muito lindo, as cores são muito vivas, a história é muito boa. Eu gostei do sistema de batalhas, depois eu acabei acostumando. Eu senti falta de algumas coisas do Paper Mario original de Nintendo 64. Quem sabe no futuro eles não tragam alguma versão remake do Paper Mario 64, mas eu fiquei bem feliz e bem satisfeito com esse jogo. A gente jogou ele inteiro em live e foi uma delícia, cara. O jogo é muito bom. Eu passei um pouco de nervoso nos bosses, porque realmente os bosses, você tem tempo e você tem que fazer toda a parada ali de mexer nos anéis. Mas eu achei Paper Mario muito legal, muito bonito e é um jogo que vale a pena também no destaque de 2020 e me pegou de surpresa, porque eu não imaginava um Paper Mario em 2020. Agora, esse jogo eu me apaixonei logo de cara quando vi a apresentação dele no Indie World. A Short Hike é um jogo que chegou ao Nintendo Switch e eu achei lindo, o estilo visual lembra muito o Pinguim do Mario 64, também eu acho que eu me identifiquei bastante por conta disso. É um jogo muito legal. É assim, não é um jogo muito longo, ok? Mas se tiver em oferta ou se você tiver ali com algumas moedas de ouro, compra, cara. A Short Hike é um jogo que eu gostei bastante. Ele não lançou em 2020, se eu não me engano. Ele já tinha sido lançado antes, mas na plataforma Nintendo Switch ele chegou em 2020. Então, pra mim, é um indie que merece destaque. Eu adorei esse jogo, eu zerei com vocês ao vivo também. Muito lindo, cara. Vale a pena. E ainda no mês de agosto, a gente teve Raji, que é um jogo hindu aí, que eu adorei também. E Capitão Tsubasa, cara, que é um jogo que é um futebol, mas é um futebol tipo Mario Strikers. Se você não conhece Capitão Tsubasa, mas já jogou Mario Strikers, você vai entender. É um jogo, tipo, que não é um futebol realista, entende? Mas é muito legal, vale muito a pena. E se você tiver na dúvida entre FIFA e Capitão Tsubasa, vai Tsubasa, velho. Sério, o FIFA é todo realista e tudo mais. A E-Game só coloca uma skin e troca o ano do jogo todo ano. E Capitão Tsubasa é um jogo muito divertido, vale muito a pena. Particularmente, eu recomendo e eu gostei bastante. E entrando agora em setembro de 2020, eu acho que a gente teve o mês aí mais importante de 2020 com alguns eventos e alguns jogos que chegaram a este mês. Dia 4 de setembro a gente teve o evento da Nintendo do Super Mario Bros. 35, que a Nintendo fez uma Direct focada em Mario e anunciou diversas coisas super legais, Mario Kart Home Live Circuit, Super Mario Bros. 35, Mario 3D World também foi anunciado e a nossa coletânea que todo mundo estava aguardando, mas ninguém tinha certeza de fato que ia vir, o Mario 3D All Stars, que finalmente chegou à Nintendo Switch. Mario 64, Sunshine e Mario Galaxy com as suas versões, as suas melhores versões dentro do Nintendo Switch. Obviamente com um ponto negativo, que eles são por tempo limitado, porque é uma edição comemorativa, mas mesmo assim merece muito destaque. E em setembro a gente teve também Ori 2, que era exclusivo da Microsoft e não é mais, porque agora tem no Nintendo Switch. E também Hades, que foi um jogo indie, que foi o jogo indie mais vendido de 2020 e concorreu ao The Game Awards também como o melhor jogo do ano. Um destaque muito especial porque realmente é difícil, né? Tipo, um indie assim ter um peso e ser tão aclamado, e Hades conseguiu ser tudo isso e chamar atenção em 2020. Mas setembro foi marcado por três coisas muito importantes. Primeiro, a Nintendo Direct do Mario Bros. 35. Segundo, Mario 3D All Stars, que vendeu bastante também, 5 milhões de cópias já vendidas. E terceiro, a Nintendo retornando oficialmente para o Brasil, cara. Essa notícia de a Nintendo chegar oficialmente para o Brasil foi fenomenal. E a Nintendo chegou ao Brasil dia 18 de setembro de forma oficial, trazendo Nintendo Switches,
Pro Controller e Joy-Cons de forma oficial. E a gente teve mais coisas também, mas eu vou trazer pra vocês aí de acordo com a nossa timeline, aguenta aí. Mas esse mês foi marcado, cara, foi o marco de 2020, porque realmente ninguém esperava tudo isso que aconteceu em setembro, principalmente para nós brasileiros, velho, porque foi uma baita de uma conquista a Nintendo olhar para o Brasil em plena pandemia e eles se movimentarem para trazer a Nintendo de forma oficial para o Brasil, e foi uma baita de uma conquista. E cara, eu fico muito feliz que tudo isso aconteceu. Ah, e não posso esquecer que a gente teve Kirby Fighters 2 também, que é um jogo que é muito legal, que é tipo um Smash de Kirby, mas que é um jogo que, inclusive, a Nintendo acabou vazando antes de lançar. Eu não sei se foi um estagiário, a culpa é sempre do estagiário, mas Kirby vazou antes de ser anunciado, e aí a Nintendo anunciou Kirby Fighters 2 para a Nintendo Switch. Eu trouxe live aqui no canal de Kirby Fighters 2, eu gostei bastante, o jogo é bem legal, e ele custa acho que na faixa de 100 reais, eu não lembro agora o preço, mas é por aí, é um jogo bem legal. E agora na nossa reta final aí dos eventos de 2020, tivemos Steve do Minecraft anunciado no Nintendo Switch, que cara, eu não esperava esse personagem no Super Smash Bros. Eu nunca imaginei na minha vida. Eu fiquei feliz, cara, que o Steve do Minecraft chegou, porque, pô, Minecraft tem uma base instalada absurda no mundo todo. É um jogo que bateu recorde de venda, tem muitos usuários ativos diariamente jogando Minecraft, e cara, isso ganha muito destaque no Super Smash Bros. E ele veio realmente para o Super Smash Bros. Aí é um personagem totalmente fora do padrão. Eu trouxe uma resenha aqui no canal, inclusive, do Steve do Minecraft. Ele não é muito fácil de usar, mas cara, ele é divertido, é um personagem com vários recursos. O Sakurai, como sempre, trazendo aí coisas incríveis dentro do Super Smash Bros. E ele fez um trabalho fenomenal com o Steve. Eu não sei como ele conseguiu colocar tanta coisa, tanto recurso em um personagem só para poder representar a franquia do Minecraft, e ele conseguiu fazer isso. E também nesse mesmo mês a gente teve Crown Tundra, que na minha opinião é a melhor parte do DLC, porque o DLC foi dividido em duas partes, Isle of Armor e Crown Tundra. E cara, a Crown Tundra tá muito linda, tá muito legal, teve retorno de todos os pokémons lendários, outros pokémons também retornaram, então eu gostei bastante e merece destaque também. Se você tem pokémon e ainda não tem o DLC, tá valendo muito a pena, cara. No Crown Tundra, por exemplo, você tem acesso a todos os lendários e mais, você tem acesso às versões Galarian dos lendários, das aves lendárias, Zapdos, Meowth e Articuno, que são lindos, cara. É maravilhoso esses pokémons e você consegue capturar eles no Crown Tundra. Em novembro tivemos Zelda, no caso, Hyrule Warriors Age of Calamity, que é o jogo da minha vida, cara, que jogo maravilhoso. Eles anunciaram esse jogo, inclusive, em setembro, e pegou todo mundo de surpresa também, tipo, ninguém imaginava que a Nintendo ia fazer isso, e ela trouxe cumprindo a promessa dela de um Zelda por ano. A promessa dela desde 2017, e ela vem cumprindo um Zelda por ano, e ela entregou Hyrule Warriors Age of Calamity, que é um jogo aí, como disse o Eiji Aonuma, que é canônico, então o jogo ele tá totalmente vinculado à história de Zelda, que eu também vou trazer para vocês aqui um vídeo semana que vem, bem provável, contando aí um pouco mais sobre a timeline e tudo que tá acontecendo com relação a Breath of the Wild e Age of Calamity, e se esse jogo vai afetar ou não Breath of the Wild 2, que é uma coisa que a gente conversa bastante nas lives. E ainda em novembro a gente teve uma baita de uma conquista para todos nós que somos nintendistas, cara. A gente teve a inauguração da eShop BR, velho, que assim, eu imaginava que uma hora ia chegar a eShop BR. Desde o anúncio da Nintendo no Brasil, vindo para o Brasil dia 18 de setembro, eu já imaginava que ia acabar acontecendo. Mas cara, eles anunciaram e de repente, pá, já tava a eShop lá, entendeu? E nesse mesmo dia a gente teve a atualização do Nintendo Switch suportando o idioma português do Brasil, que também já é um baita de um passo, é uma baita de uma conquista e merece estar aqui nessa retrospectiva de 2020, porque, pô, a gente nintendista sempre sofreu porque a gente não tinha a nossa eShop adequada, aí eles fizeram um site alguns anos atrás, e assim, tudo bem, já tinha o site, mas não tinha eShop no Nintendo Switch, a gente tinha que ficar resgatando o código e tal. E agora a gente tem a eShop e ela já inaugurou com ofertas, cara, que inclusive tem oferta na eShop BR, entra lá que tem vários jogos com preços ótimos. E entramos em dezembro com Doom Eternal dia 8, que é um port incrível da Panic Button, e também Sephiroth no Super Smash Bros, que me pegou de surpresa, cara, é sério. Eu não imaginava o Sephiroth no Smash Bros, eu queria muito o Sora, que também é da Square Enix barra Disney, né, que é dos dois. Mas o Sephiroth estando no Smash, ele já anula a possibilidade do Sora estar dentro do Smash. Mas pra mim tá tudo bem. Eu acho que representa bem a franquia Final Fantasy
Eu gostei bastante do personagem, ele tá bem bonito, tá bem estiloso, cara, tá muito da hora. O teaser que a Nintendo fez pra poder anunciar ele foi incrível. Eles anunciaram no The Game Awards, que foi dia 10 de dezembro. E o personagem você já podia jogar com ele dia 18 de dezembro. E pra quem não fizesse o desafio do jogo, estaria disponível a partir do dia 22, comprando a DLC. Eu achei que o Sephiroth foi uma ótima adição ao Super Smash Bros, chamou muito a atenção da mídia, foi um dos melhores anúncios do The Game Awards. O The Game Awards, inclusive, foi bem fraco, não teve anúncios relevantes, e o Sephiroth chamou bastante atenção. Eu gostei bastante, cara. Inclusive, eu tava até treinando um pouco do Sephiroth, mas eu dei um tempo dele. Daqui a pouco eu vou voltar a jogar com ele de novo. E pra encerrar totalmente nosso vídeo, temos um mistério, que na verdade eu não sei o que é, porque eu não tenho bola de cristal, mas a Nintendo... Aliás, a Pokémon Company vai fazer um evento dia 31, às 11h45 da manhã, mostrando alguma coisa. Eu não tenho ideia se é algum jogo, alguma coisa, mas veremos. Eu estarei ao vivo, inclusive, para a gente poder fazer a cobertura, mas não dá para eu saber se o que vai rolar lá. E é dia 31, 11h45 da manhã, então eu não vou conseguir encaixar no vídeo, bem provavelmente. Bom, gente, era esse vídeo então que eu ia trazer pra vocês. Eu quero muito agora que vocês comentem aqui pra mim o que, que vocês acharam de 2020, se pra Nintendo foi um ano legal, que jogo que vocês gostariam de ter visto, ou que jogo que chamou a sua atenção em 2020, que valeu a pena pra você. Na real, apesar de a gente ter um ano que a gente teve vários problemas aí com relação à pandemia, a Nintendo conseguiu entregar muita coisa, foi muito mais do que esperado, velho. É sério, a Nintendo tá de parabéns porque em plena pandemia ela tinha muitos recursos pra trazer pra gente e eu fiquei muito feliz com tudo que ela anunciou esse ano. Obviamente teve vários jogos que foram anunciados, eu não listei todos, não tinha como colocar tudo aqui nesse vídeo. Mas é isso, gente. Comenta aqui pra gente poder discutir sobre isso. E não se esqueçam, gente, quem puder, compartilha com todo mundo que isso vai ajudar demais o canal. E também passa lá na Twitch pra não perder nenhuma live, ok? Ah, e me segue também no Instagram que vai me ajudar bastante, beleza? Bora chegar a 10 mil seguidores no Instagram também. Um abraço pra todo mundo, gente. Eu vou ficando por aqui e fui!